Olá, estamos de volta agora com o terceiro bloco do programa Vida Pública, recebendo hoje o professor Ângelo Antonioli, da Universidade Federal de Sergipe. Professor, vamos agora falar sobre a interiorização da UFS, sobre a expansão e a possibilidade que muitos jovens estão tendo acesso, inclusive, ao ensino superior. Isso partiu de 2016, como o senhor falou, 2006, 2006. 2006, após um processo de reestruturação das universidades federais, foi isso? Isso, a área presencial. Talvez a nossa experiência, a primeira experiência com interiorização, veio com um PQD, né? Com um programa de qualificação docente, que nós, aqui na Universidade Federal de Sergipe, teve muito êxito. No começo, certas desconfianças, mas um grande trabalho, um belo trabalho de formação dos nossos professores do interior. Isso fez com que a universidade pudesse pensar na expansão, no crescimento, na interiorização, sobre o ponto de vista de mesorregiões, de regiões centrais, né? Nós tínhamos Itabaiana, como uma região de expansão, nós tínhamos Lagarto, nós tínhamos Propiá e nós tínhamos Estância, como a chamada Rio Sertão Glória, como as cinco regiões que compõem um eixo de crescimento do nosso estado. E essa percepção foi clara com o PQD. Depois veio, quase junto com o Reúne, veio a ideia do ensino à distância. Tivemos também uma boa, temos até hoje uma boa ação no ensino à distância. Estamos aprimorando, estamos aprendendo, estamos avançando no ensino à distância e fazendo muito bem, chegando a muitas regiões que, se não fosse o ensino à distância, não teriam oportunidade dos nossos jovens. Mas na Universidade Federal Sergipe, o que significou este crescimento? Nós tínhamos um desenho da expansão. Então começamos. Quem toma a decisão de implantar um campus no interior não foi a universidade, foi um conjunto de fatores atrelados, inclusive, às questões políticas, claro. Itabaiana saiu na frente. Depois tivemos uma oportunidade de fazer com o Campus de Laranjeiras, mas não estava no nosso projeto, mas aconteceu, né? A recuperação Do do centro histórico. centro histórico ali, Laranjeiras. E aí os cursos foram lá definidos para lá e não estava no nosso projeto, mas foi um projeto interessante, muito legal. Aí vem Itabaiana, depois vem Lagarto com um modelo novo. Itabaiana, nós pensamos como primeiro projeto, nós pensamos na formação de professores, nós pensamos em licenciaturas, nós pensamos em ciências sociais aplicadas, como contabilidade, como administração, esses cursos mais vocacionados para aquela região. E um centro de formação de professores. Nós, se acreditamos que os professores, que a educação é fundamental, nós precisamos ter professores e bem formados. Isso é essencial para o país. Se a gente não tiver professores bem formados, bem preparados, nós não temos formação. Nós temos fenômenos interessantíssimos em Itabaiana. Nós temos alunos, filhos de agricultores analfabetos, que hoje são doutores em matemática e professores do campus de Itabaiana. Então, Itabaiana, sem dúvida, revolucionou aquela região. Acontece em Lagarto. Lagarto acontece num momento interessante, onde ainda Josué estava como reitor, e como eu sou da área da saúde, tive a oportunidade de criar um campus na área da saúde. Naquele momento, medicina só podia ser criado no PBL, tá? Aí eu convenci Josué a gente criar todos os cursos em PBL. Essa integração fez com que a gente refletisse sobre um outro modelo. Chamei Mário Adriano, que era um professor do Departamento de Medicina aqui de Aracaju, mas que gostava e gosta da educação médica. Formamos um time e começamos a trabalhar com Walter, Mário, e começamos a discutir filosoficamente o que nós queríamos. E nós construímos um modelo novo. Eu já tinha tido alguma discussão sobre isso, e os colegas começaram a se envolver e construir esse novo modelo. Um modelo de gestão, de formação em saúde, tá? Dentro da atenção primária. O PBL era isso, é isso, né? Então, os nossos alunos tiveram a oportunidade de entrar, o primeiro ano ser um ano comum, aluno de medicina, de odonto, de farmácia, enfermagem, nutrição, fisioterapia, todos integrados no modelo novo de integração com ensino-serviço. Isso tem sido um sucesso fantástico. Referência, inclusive. Referência nacional. Não tem no Brasil um modelo semelhante a esse.
Eu sou muito orgulhoso de tudo isso, né? Por quê? Porque é o primeiro modelo em que nós formamos os nossos alunos, os nossos profissionais em saúde, dentro do sistema único de saúde, dentro da atenção primária em saúde. Então, os nossos alunos são críticos da saúde. Eles são referências na formação. Se você for debater com os nossos alunos, você vai encontrar um aluno muito crítico e conhecedor da sociedade. Conhecedor da sociedade, da realidade social. Eles são extremamente propositivos, mas é o modelo que faz isso. Não é o aluno, é o modelo. Então, acho que esse modelo se encaixou perfeitamente com aquele desenvolvimento regional. Me encanta muito isso. Talvez, se você perguntar qual é a maior obra da universidade, seja ter percebido isso. Uhum. A minha maior habilidade é ter percebido isso. E eu tive a oportunidade depois de criar um centro de ciências agrárias no sertão. Sim. Onde medicina veterinária, zootecnia, engenharia agronômica e o primeiro curso de agroindústria, só tem dois no país, um aqui e outro na Paraíba, de agroindústria. E nós criamos o sertão, todo integrado ao desenvolvimento daquela região. É a bacia leiteira sergipana. Quais eram os cursos necessários lá dentro, importantes para iniciar? Esses das agrárias. Sim. Né? Mas e uma cidade que só cresce no sertão. Logo. Só cresce no sertão. E veja, a experiência de Lagarto, a metodologia ativa de Lagarto, PBL, foi encaixado nas ciências agrárias. Lá no sertão é o primeiro centro de ciências agrárias do nosso país, todo em metodologia ativa, todo ligado à agricultura familiar. É um fenômeno que vai ser abordado em breve. A história vai julgar isso. Nós estamos formando os nossos jovens dentro da realidade social para a mudança daquele ambiente. E isso é fantástico. Essa é a coisa mais bela que a educação pode fazer. É transformar a região. Tive uma percepção clara também. Isso foi, vou colocar um bônus para os alunos que estudaram no sertão. Portanto, quase 90% dos meus alunos que estudam no campus do sertão são oriundos do sertão, são daquela região. Aquela região é o laboratório que eles experimentam e que procuram, através do conhecimento deles, transformar aquela região. Por isso, lá dentro, só se encaixa com o abatedor escola, o frigorífico escola, com o laticínio escola, para formar não só o meu aluno, mas toda aquela região. Sim. Nós temos mais de 300 laticínios. Né? Nós temos mais de 300 laticínios naquela região. Ou a universidade faz alguma coisa, ou em breve aqueles laticínios serão todos fechados por não ter condições de funcionar. Tá? E a universidade tem um papel importante junto com o Estado e junto com os outros entes, para que a gente possa transformar aquela região, para que a gente possa avolumar a ação daquela região, para que a gente possa palmear cada canto do sertão, levando essa expertise, essa experiência, essa formação que nós temos. Nós temos mais de 60 professores no canto do sertão. Todos os professores são doutores, capazes de, com uma experiência em vários lugares do Brasil, nas melhores universidades brasileiras, estão morando lá. Né? Então, tudo isso são fatores extremamente proativos. O campus do sertão tem mais doutores lá do que toda a Universidade Federal do Sergipe tinha quando cheguei aqui em 1995, 96. Sim. Então, é uma coisa nova, é uma experiência. Com isso, nós podemos recuperar essa história do conhecimento, a importância do conhecimento, a disseminação, a metodologia ativa vai fazer com que o conhecimento chegue na ponta, chegue na sociedade, transforme o ambiente. Esse conhecimento que chegou e deu acesso a vários jovens no interior, profissionalizou e mudou a realidade do estado de Sergipe. Hoje, se a gente for perceber a produção do estado de Sergipe em determinadas áreas, a colocação de vários profissionais médicos no mercado de trabalho, de enfermeiros, nutricionistas, deu um boom na economia do estado e levou, inclusive, para outros estados também. Claro, eu tenho dois hospitais universitários. Nesses anos, conheceram praticamente a criação, o fortalecimento de dois hospitais universitários. Um pela Ebicera aqui em Aracaju e outro pela Ebicera também em Lagarto. Esses hospitais universitários são fundamentais no desenvolvimento de políticas públicas de saúde. Eu tenho mais de 1.000 servidores. Só em servidores,
esse hospital universitário aqui de Aracaju coloca em salários aqui mais de 100 milhões no nosso estado. Mais de 100 milhões em salários em Lagarto. E tudo isso modifica o ambiente. São recursos que entram. E é um oxigênio que entra na gestão do estado. Reitor, com relação à obra de Lagarto, ainda vocês estão em obras lá no campus, né? Lá quase tudo já acabou. Certo. O campus de Lagarto sempre vai ter em obra, sempre, a gente está sempre discutindo. Uma das melhores, das maiores clínicas SUS de odontologia está lá em Lagarto. Nós temos um centro de simulações que nós terminamos agora e vamos inaugurar. É o maior centro de simulações para práticas de saúde do Nordeste. Então, nós estamos fazendo coisas aqui e dimensionando para que elas aconteçam o mais breve possível, mas vai modificar a formação em saúde, vai modificar a formação das agrárias, vai modificar. Nós temos um centro de ciências agrárias aqui e outro no sertão. Nós temos um centro de saúde aqui em Aracaju e outro em Lagarto. Nós estamos pensando na universidade transformadora, na universidade das oportunidades. Hoje, quase 70% dos meus alunos são oriundos das escolas públicas. E eu só posso manter os alunos das escolas públicas tendo assistência estudantil. Eu preciso de assistência estudantil. Eu preciso que o Estado sensibilize. Eu preciso que os parlamentares tenham sensibilizado. O que eles têm sensibilizado? Eles são muito sensíveis à causa da Universidade Federal de Sergipe. É a única universidade pública desse Estado. Eu preciso fazer com que os meus alunos possam comer, possam viver dignamente, para que eles possam responder os desejos da sociedade. A formação não é para si. A formação era para cumprir um desejo social, era para fazer com que o nosso estudante possa responder aos desejos de uma sociedade melhor. Professor, nós temos a sede da UFS em São Cristóvão, que atende toda essa área aqui de Socorro, Aracaju. Temos em Itabaiana, que atende aquela área do Agreste. Tem a questão de Glória, a Universidade do Sertão. Temos também Lagarto da Saúde, mas o Baixo São Francisco é carente em relação a isso. Bom, o que é que a UFS já vem pensando, talvez algo relacionado à pesca, o que vem pensando em relação a isso? Nós temos vários projetos de extensão no Baixo São Francisco ligado, principalmente a carcinocultura, né, com a engenharia de pesca que nós criamos aqui também, mas acho que ali, em algum momento o Estado vai fazer essa discussão, ou ali se define um campus da Universidade Federal de Sergipe ligado ao desenvolvimento regional, ou ali é um bom espaço para se criar uma universidade estadual ligado a essa mesma coisa. Então, é um dos poucos estados da nação que não tem universidade estadual. Em algum momento, como nós temos expertise, o melhor seria se tivéssemos uma expansão. E Propriá faz parte do nosso projeto de expansão, assim como Estância faz parte do nosso projeto de expansão. Não chegamos lá ainda, não quer dizer que não vamos chegar. Sim. Agora, é preciso que se definam essas políticas de expansão. Nesse momento, eu acho que o Baixo São Francisco está precisando de uma expansão da Universidade Federal de Sergipe, de um campus, bem discutido, ou então uma universidade estadual. Acho que é um caminho também. Eu não vejo nenhuma incongruência. A gente sabe que o Baixo São Francisco é a região mais pobre do estado, né? Talvez pela falta de mão de obra, de incentivos na questão do poder público. Nós temos lá o crescimento exorbitante da carcinicultura, que já foram os próprios donos da agricultura do arroz, né, do arrozais. Então, isso precisa ser trabalhado de uma forma mais profissional e acadêmica com os jovens daquela região. Mais racional, senão aquilo se perde, né? A destruição daquela região é muito grande. Então, a ação antrópica é uma ação que nós temos que... Os nossos pesquisadores estão envolvidos, mas, novamente, acho que lá é preciso refletir sobre a oportunidade para o jovem que vive lá, que possa fazer uma universidade. A semelhança do que eu contei da minha história, eu saí de uma região que, se eu não saísse, eu não tinha oportunidade. Eu fui buscar oportunidade através dos meus sonhos. E a universidade é o melhor lugar para você materializar sonhos. É o melhor lugar para você realizar todo esse processo em construção. Minha vinda para o Nordeste teve muito disso, de um desafio. Eu acho que é papel da universidade, é papel do Estado buscar oportunidades aos jovens, né, para que eles
posso estar o mais próximo da formação, estar mais estruturado para construir seus sonhos, materializar os sonhos, né, de cada um. E a sociedade precisa disso. Quais os próximos passos de Ângelo Antonioli? Bom, esse buscador de sonhos, né, e realizador de sonhos, podemos dizer assim. Eu acho que eu cheguei no que diz respeito à carreira acadêmica, eu sou professor titular, né, eu estou reitor há 2 anos, mais ou menos, com a professora Yara hoje, foi com o professor André também, e agora com a professora Yara nós tivemos aí uma oportunidade de fazer a universidade crescer bastante. Né? Nós temos um campus de saúde aqui muito bom. Nós temos 55 anos do curso de medicina e só agora estamos fazendo um materno infantil para de 120 leitos. Inclusive, graças à bancada federal. Alunos conhecidos nacionalmente, né? Pronto. Pela bravura de ter saído de casa, conquistado espaço, feito aulas também no curso lá em Lagarto, né, de medicina, e se destacado, né? Nós temos fenômenos muito interessantes. Aquilo que eu disse, quase 70% dos meus alunos estudaram em escolas públicas. E hoje quem estuda em escola pública não é por opção ideológica, é por condição socioeconômica. Sim. Tá? E esses alunos têm vencido em todas as áreas do conhecimento, da medicina, da odonto, da enfermagem, da engenharia, da psicologia, do direito. Todas as áreas nós temos alunos com esse perfil. Mas este perfil existe graças às políticas públicas de permanência do nosso aluno aqui dentro. E isso é fundamental. E isso é importante, que essas políticas públicas se mantenham fortes, coerentes com a necessidade e com a realidade social. A nossa sociedade... 15% da nossa sociedade paga imposto de renda, 85% não paga. Mas não paga não é porque não quer, não paga porque não ganha o suficiente para pagar. Então é essa a realidade social. Nós temos que mexer é nessa realidade social. É ali que nós podemos, ali que a universidade e o Estado têm que intervir. O Estado brasileiro precisa construir estratégias para intervir ali. E a gente vai esperar por isso. Professor, quero agradecer muito a presença do senhor aqui no programa Vida Pública. Uma honra para a TV Alesi ter esse bate-papo, falar um pouco sobre a nossa universidade, sobre a sua, através da sua história, né, e possibilitar, assim, despertar nos jovens que estão assistindo o estudo, né, que busquem alternativas, busquem soluções. Afinal de contas, parado, ninguém vai conseguir resolver nada. Claro. O senhor buscou e realizou os sonhos, não é isso? Claro. Muito obrigado pela presença. Meus sonhos, novo movimento, o Sergipe é o lugar que eu... Eu agradeço muito a comunidade sergipana por permitir que eu estivesse onde estou, como reitor, e poder realizar essas coisas. Eu sou muito grato a Sergipe, à minha comunidade universitária, e é meu sonho ficar aqui em Sergipe para o resto da vida. E depois de muito, eu quero ser enterrado aqui, porque aqui é o meu lugar. Eu já fui paulista. Isso. Hoje eu sou sergipano. E nós é que agradecemos também, de uma certa forma, pelo trabalho que é desempenhado à frente da educação do nosso estado, tá bom? Muito obrigado. A você que está em casa, obrigado pela companhia e mais uma participação no programa Vida Pública. Na semana que vem, um novo convidado vai estar aqui sentado ao meu lado, contando suas histórias, curiosidades que você daí de casa, tenho certeza que não as conhece. Até a próxima.